Primeiro-ministro lança curso mestrado e relação pública para programa pós-graduação na pesquisa Universidade Nacional Timor-Leste. Ia terça-feira, né, primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão acompanha o reitor UNTL João Soares Martins e o salão auditório UNTL Dili. E a intervenção, primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão desafia docente. E a intervenção, primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão desafia docente no estudante a tu cria debate científico e a universidade, onde prepara recurso, foi ensaio, onde sai liderança e o futuro. Curso pós-graduação e político público, loque badala ulu que o UNTL, o estudante Ruanulo Racing Lima, ba programa pós-graduação, no pesquisa ou duração batinan rua. Se deu graduado em loque faculdade foi unida, faculdade de políticas públicas, Nemangam, mai, contente te bebes, agradeço te bebes, ba. Convido o magnífico reitor a tomar também esforçando e o docente Cida a tu forma nova geração de líderes também e de raiz se precisa não fazem precisa é uma vez matéria que liu a AMB agora na casa se você nem na lahunda de que nem nem bem rodi desenvolve não fazem também. Rodi, carmente na fata e que duas férias que se vê, mate de onde é, se vê, nação neve, lucuan, no povo belo morcia. Reitor UNTL, João Soares Martins, relata: Universidade produz na graduados Rihun Ruanulo Racing, desde estabelecimento ou professores Atos Nen Racing. O sinúmero, né? Rihun Ida Racing desativado, no maioria graduado serviço e instituição Estado. Lançamento do curso mestrado em políticas públicas, curso que é importante para teves para Timor-Leste. Não é a primeira vez que é Timor-Leste e tem o curso irané. Ou seja, de mais detalhes, doutor Afonso Maga, se explica quando vai o curso irané. Onde são o diretor do curso, doutor Martins, explica aí o lançamento. Mas, no entanto, os pontos de vista da Universidade agradece pelo assunto do primeiro-ministro. Nia Laran Block vai mais visita o NTL e amos a to além de nia lança curso amos a to preocupações que o NTL nian liu ligado ao facilidades o NTL no amos ba cidade universidade era neve maca se expande ba um meio nian vice-reitor ba assunto pós-graduação no pesquisa Afonso de Almeida curso pós-graduação né lo que o estudante Ruanulo Racing Lima afim participa curso mestrado e a área matemática professores desenvolvimento político no Selutan porque ser decisões para lá baseada evidência significa que a evidência mais ser resultados pesquisar uma conhecimento então políticas públicas né importante lá Lima durante tinha existência o NTL lá ia cursos políticas públicas e tem uma política de área licenciatura e tem aquilo que ia mestrado né, para depois formar tão especialista em área políticas públicas para ver assegura decisões que foti ligado com políticas cada ministério união né baseia ba evidências. Universidade Mos, prontidão, ato inicia debate científico e a universidade pode preparar recurso para jovem no FINSAE para futuro nação união. Programa ne implementa o diretor a curso mestrado e a política pública, Martina Rupidara Gomes. Universidade Mos Planona, até lo que tem especialista ASEAN Nian, onde prepara também Timor-Leste preparaan, até sai membro permanente ASEAN e a tempo BC. Arsenio Soares, RTTL.